Olha, minha gente, cortando ali o tronco do pé de manga, olha. Cortando o pé de coco, gente, agora. Não vai cair pro lado de cá, não, da casa? Sim. Ah. Poxa, onde caiu? Mas eu me lembrei também, é. Não, é ele também. Tu é doido, é? Fica na frente dele comendo. Vai puxar agora. Não nada. Dá não. Vai puxar agora. Já vem, tá fácil. Gente, aí eu tô colocando milho de molho pra fazer mungunzá, gente. Eu fiz mungunzá pra gente comer. Mas foi assim, cada casa é um prato, né? Lá em mãe, cada casa é um prato. O meu prato era o mungunzá, pra mim fazer o mungunzá, né? E da minha irmã foi... Eu nem lembro qual foi da minha irmã. Um vatapá, não. Aqui. Aí eu vou cozinhar pra comer com café, ó. Tá vendo? Ó, gente, a banana como tá ficando aqui. Vou pegar um galfo. Vou já desligar, gente, ó. Ficou. Com café. Agora aqui. Ó, já botei aqui a massa e açúcar. E vou colocar manteiga. Só essa. E vou desmanchar, gente, com água mesmo. Não é isso, mas tem uma referência, né? Pois é, mas aí agora tem de novo. Olha aí, tanto que a mãe recebe, a dona vai receber. Vai vir. Aí depois foi lá, aí depois foi... Gente, eu limpei a câmera, tava ruim. Misericórdia. E é tão combinado, aí, ela não sabia que eu era... Não, era da sala de outra, que é perto da Avenida. No outro banco não, é... Agora eu vou deixar no ponto, gente, aqui. Aí eu volto pra mostrar, ó, já deu certo aqui, agora eu vou fritar ali, ó. Café agora, parei ali a roupa, que eu tô lavando roupa. E vou comer o meu bolo que eu fiz, ó, que eu mostrei pra vocês. E a minha banana, ó. Mãe comeu um pedaço e gostou. Mas é bom, gente, com café. Eu acho que toda igreja tem suas coisas. Não tem essa que não tenha, né?
Não é mesmo? Vai eu dizer agora. É, né? Tá tendo mais do que as outras. Ai, gente, vai rachar aqui. Tô indo buscar o bolo. Um bolo que nós encomendemos pra comer, né, Marcelo? Ó, com feijão pra fazer um contar. Tô coisando o alho aqui, ó. E aqui, gente, é o peito pra fazer o vatapá. É minha irmã que vai fazer, que é o prato dela. E o meu eu vou contar. Aqui tá feijão e o milho. Tô fazendo aqui mucunzá. O meu prato vai ser mucunzá. E tem milho e o feijão aqui já, ó. E aqui é minha irmã que vai fazer esse prato. É o vatapá, aqui tá o peito, tá vendo? E eu vou fazer o mucunzá. Aí aqui já tá o alho pisado. Olá, meus amores, tudo bem com vocês, gente? Espero muito que sim, tá bom? Peraí, deixa eu botar vocês no tripé pra ficar melhor de falar com vocês. Nossa, gente, fui botar vocês aqui no tripé e meu tripé caiu. E aconteceu um acidente, quebrou. Olha, a cabecinha. Foi esse, gente, ó. Depois eu vou olhar se não tem um jeito, meu Deus. Bom, mas enfim, meus amores, começando mais um vídeo aqui no canal, tá bom? Tô meio sumida, mas enfim, tudo bem, né? É isso que importa, que eu tô aqui agora, tá bom, meus amores? Antes da gente começar esse vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, compartilha o vídeo, deixa seu comentário aqui, tá bom? E é isso, bora pro vídeo. Gente, hoje, nesse exato momento, é 23 de junho, São João, né? Desculpa o barulho aí das crianças. E agora, gente, eu tô fazendo mucunzá, né? Aqui em mãe, como vocês sabem que eu tô na casa da minha mãe, aqui a gente vamos fazer umas comidas, né? Cada casa vai fazer um prato, né? Eu vou fazer mucunzá, minha irmã vai fazer o vatapá e minha cunhada tá fazendo guisado de fígado, essas coisas, né? De boi. E eu vou mostrar pra vocês tudo, tá bom? Do nosso São João, como que tá sendo. O ano passado eu mostrei pra vocês, tá? E esse ano eu vou mostrar também o que puder aí, né? Pra mostrar. Mas enfim, é isso, né? Deixa eu mostrar pra vocês agora como é que tá. Ó, gente, eu botei aqui alho e cebola pra refogar. Pra mim colocar tempero, né? Ó. Coloquei as misturas, gente, aqui, ó. E aqui é o milho, junto com feijão. Ó, gente, eu vou colocar a batatinha, ó. E cenoura também, ó. Mas você não quer não, porque tu não quer que fora que você tá fora tudo naquele de onde você vai comprar lá fora. Colocar água, gente, agora. É tudo que você quiser. Ó, vem levando de olha, tia Damiana, tá bom, ó? Gente, aí aqui, ó, vou cozinhar as macaxeiras agora. E a carne já tá lá no fogo. É o guisado. Ó, tá mais colorado, tá branco. Quem tá fazendo é minha cunhada. Aí eu vou botar mais colorado. Guisado, gente, ó, tá vendo? Vou botar mais colorado que tá branco. Agora, ó, enquanto o mucunzá tá no fogo, vamos beber um vinhozinho, ó, com gelo. Quer não? Oi, Rana. Vai chamar no vídeo. Já saiu a pressão da mistura. Ó. Ó. Agora eu vou colocar aqui, ó. Olha, gente, tá tudo pronto aqui. Mãe se vira, eu não vou mostrar a mãe não, Ó, estamos arrumando a mesa aqui. É porque eu tinha botado os doces pra lá, não tem, mãe? Ó, gente, nossas comidas típicas. Por que me botou o bolo pra cá? Porque pra ficar dividido. Então bota assim. Olha, gente, ó, bolo de puba. Aqui é de milho, aqui também é milho e aqui é vatapá, ó.
arroz, mangunzá salgado e macaxeira, gente, ó. Tá vendo? E eu ainda vou fazer um caldo de macaxeira ainda, ó. Eu tenho! É carne, é, Didi? E essa cara, cheia de gordura? Eita, como tá bom! Pela primeira vez, a foto um pedaço de carne. Amores, bom dia, tudo bem com vocês? Espero que sim, comigo tá tudo bem. Tô aqui levando a vida, graças a Deus, né, gente? Hoje é quinta-feira. Eu tô passando aqui para desejar uma ótima quinta-feira para vocês, bem abençoada, cheia de amor e paz. Tá, meus amores. E é isso, né? Como é que vocês estão? Como é que vocês acordaram hoje? Vocês acordaram bem? Eu já acordei, já levantei cedo hoje, gente. Eu ainda tô aqui na cama porque tá frio. Mas eu vou já levantar porque eu vou lavar roupa hoje, que eu acho que as minhas imagens vão chegar hoje. Então eu vou lavar roupa hoje. E pra cuidar. Mas enfim, né? Eu levantei 5 horas hoje. Organizei, levei o Ivna para o ponto de ônibus, né? Hoje é o último dia de aula dela. Graças a Deus, né? Ela vai ficar de férias. E não vai precisar mais dela se acordar tão cedo, né, gente? Mas é isso, meus amores. Bom dia pra todo mundo, tá? Bom dia, quinto. Bora!